sem sombra de dúvida, são medidas que reforçam muito e acredito eu que, pelo menos em um primeiro momento, devam surtir aí um efeito bastante positivo no que diz respeito à utilização. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Olá, eu sou Walter Lima, apresentador do Revista Brasil aqui pela Rádio Nacional. Eu convido você a acompanhar essa entrevista, que inclusive foi feita no programa com o Dr. Rafael Faben, ele que explicou sobre as novas regras que vão entrar em vigor agora este mês em relação à segurança nas chaves do Pix. É um assunto extremamente importante e com toda certeza vai lhe enriquecer ainda mais em relação a este assunto. Vamos acompanhar juntos? Qual é a avaliação do senhor? Quer dizer, essas novas regras reforçam, de fato, dificultam mais as ações, principalmente daqueles que se aproveitam aí dos seus conhecimentos ou encontram algum tipo de falha e conseguem realmente realizar essas transações fraudulentas e também criminosas quando as pessoas são tomadas por assalto e com a arma apontada para a cabeça, são obrigadas, portanto, também a realizarem esse tipo de transferência de contas. Como é que o senhor avalia essas novas regras implementadas pelo Banco Central, doutor Rafael? Walter, sem sombra de dúvidas, elas vêm a auxiliar, né, a aumentar a proteção que o usuário, que o cliente do banco tem, né? Nós temos o Pix aí desde 2020 e a partir do momento que o Pix passou a ser utilizado, naturalmente com essa nova tecnologia, os cibercriminosos, eles não dormem, né? Então eles passaram a ver isso como uma nova forma, né, de conseguir dinheiro de forma ilícita e se empenharam naturalmente nessa visão, né, direcionada ao Pix para que conseguissem levantar valores. Desde a entrada em vigor do Pix, né, desde que ele passou a ser utilizado, o Banco Central tem atuado, ainda que em um primeiro momento de uma forma um pouco mais tímida, no que diz respeito ao aumento dessa segurança. Mas como o aumento dos crimes acabou sendo exponencial, né, nós tivemos só no estado de São Paulo, mais de 250 sequestros relâmpagos envolvendo Pix, o Banco Central se viu aí compelido, né, forçado a adotar novas medidas um pouco mais drásticas. Essas novas medidas, sem sombra de dúvidas, tendem a auxiliar, a ajudar na prevenção a esses crimes. Perfeito. Agora, claro, né, que essas medidas, elas, de alguma forma, quando elas são anunciadas, do outro lado, como disse o senhor, né, os cibercriminosos também manipulam, ou pelo menos eles já começam a traçar também outras maneiras de superarem essas medidas que são de fato colocadas. Enfim, quer dizer, onde existe essa forma de transação? Países de primeiro mundo, caso o senhor possa nos ajudar a entender, o grau de segurança aplicado por lá, este grau é o mesmo que se aplica também aqui ou lá é mais seguro? E aqui estamos ainda no caminho, doutor Rafael. Walter, nós temos uma grande rede de segurança, né, envolvendo sobretudo transações bancárias, sobretudo pelo fato de que o nosso país é um país onde os crimes, né, envolvendo os usuários, né, os crimes pelos quais são vítimas os usuários, melhor dizendo, ele tem um nível muito maior do que nos outros países. Não significa que nós não tenhamos níveis de segurança equivalentes a países, por exemplo, como os países que formam a União Europeia, né, que é um berço de proteção dos dados, de proteção das informações, enfim. Mas aqui nós temos, né, essa criminalidade um pouco mais acentuada. E quando essas medidas são anunciadas, naturalmente, eu sempre digo, né, que o cibercriminoso, ele não dorme, né, ele está sempre buscando se atualizar para que ele consiga, né, burlar os sistemas que lhe são impostos, as redes de proteção. Essas novas medidas, ao serem anunciadas, com certeza, o criminoso, ele vai passar também a estudar novas formas para burlar essa nova teia, né, que ele tem que encarar. Mas, sem sombra de dúvida, são medidas que reforçam muito, são medidas que, em muitos países muito mais desenvolvidos que o nosso, elas sequer existem, ou seja, né, nós estamos aí avançando bastante nesse sentido, avançando bastante nesse item de segurança.
E são medidas que são pontuais, né? São medidas, por exemplo, bloqueio cautelar quando o banco entende, né, que existe aí alguma transação suspeita, a própria notificação da infração, se as instituições financeiras entenderem que se trata de uma atividade suspeita, ampliação do uso das informações entre as instituições, né? E, obviamente, novos mecanismos aí para a proteção de dados, eles são muito bem-vindos e acredito eu que, pelo menos em um primeiro momento, eles devam surtir aí um efeito bastante positivo no que diz respeito à utilização. Nós sabemos, naturalmente, que o PIX ele passou a ser adotado pela maioria das pessoas, até pela própria facilidade e pela ausência de cobrança de taxas bancárias, né, que era o que nós tínhamos antes, né, quando íamos fazer uma série. Mas esse PIX, naturalmente, ele deve ser feito, né, a sua operação, ela deve acompanhar aí níveis de segurança, e acho que são medidas bastante pontuais, mas bastante corretas, né, do Banco Central nesse sentido. Agora, claro, nessa nova regra, pelo que eu entendi, e o senhor me corrige por gentileza se eu estiver equivocado, caso o banco perceba que está havendo ali uma suspeita de transação criminosa, automaticamente entra em funcionamento um dispositivo. Agora, quer dizer, imagino que é um equipamento inteligente para realizar esse tipo, portanto, de bloqueio. A questão é a seguinte: caso realmente esse tipo de crime ele seja bem sucedido, o prejuízo fica com o correntista, porque o mecanismo acabou não funcionando, ou o banco, por conta justamente da sua responsabilidade em proteger o bem desse seu cliente, é que assume essa responsabilidade, doutor Rafael? Perfeito, excelente pergunta. O banco, ele deve oferecer e ele deve ter a certeza de que todas as operações realizadas pelos seus correntistas estão sendo realizadas de forma segura. A partir do momento que essa segurança, que deve ser do próprio banco, né, nós não devemos, atribuir a responsabilidade pela segurança ao correntista e sim ao banco, a partir do momento que essa segurança consegue ser violada, ou seja, que a segurança do próprio banco se demonstrou frágil, a ele incumbe a responsabilidade por essa transação fraudulenta que foi realizada. Então, sem sombra de dúvidas, o correntista não ficará no prejuízo. Obviamente que nós temos que entender duas situações. Aquela situação em que o banco orienta o correntista sobre quais medidas de segurança ele deve se utilizar, com a criação de senhas, né, com a utilização de chaves de acesso difícil, né, percepção, enfim. Ou aquela situação em que o ilícito, né, a fraude ocorre dentro do sistema do banco. Porque, veja bem, se eu, correntista, não adoto as medidas de segurança, como, por exemplo, né, criação de senhas, ou transfiro minhas senhas para terceiros, né, de forma voluntária, enfim, eu também assumo um risco. Agora, nós temos que entender aquele outro contexto, que é o contexto que você mencionou. Se é uma operação que era para ser lícita, né, e essa operação, por conta da ação de criminosos, né, que tiveram acesso, que burlaram as minhas senhas, que burlaram a segurança trazida pelo banco, sem sombra de dúvidas, a responsabilidade é da instituição financeira. É uma situação realmente que suscita muitas dúvidas, como, por exemplo, no item chamado proteção de dados pessoais. Quando os dados são burlados e o criminoso consegue realmente chegar até a conta do cliente no banco e realizar, portanto, ali com sucesso as transferências. Quer dizer, esse item chamado de proteção de dados, qual a importância no sentido do próprio correntista ter realmente a condição de reforçar, portanto, aí esse item para que não caia em mãos de criminosos? Porque, infelizmente, no nosso país tem muita gente que termina perdendo a sua documentação, ou então, com um clique, as pessoas chegam nos dados pessoais de qualquer pessoa e ali, portanto, consegue juntar o que precisa para realmente concretizar aí o seu crime. Enfim, nessa questão toda, doutor Rafael, esse novo conjunto de regras, ele traz realmente um reforço para que o estelionatário, acima de tudo, não consiga chegar, portanto, nas contas desse correntista através do PIX? A proteção de dados, Walter, é um tema extremamente atual, sobretudo em razão da vigência, né, da Lei Geral de Proteção de Dados desde setembro do ano passado.
A partir da entrada em vigor da Lei Geral de Proteção de Dados, todas as instituições e, obviamente, as instituições financeiras, elas devem adotar procedimentos, protocolos, medidas de segurança que impeçam o vazamento de dados, o incidente de dados, o compartilhamento indevido de dados, exatamente para que esses dados pessoais dos seus correntistas não sejam manipulados por terceiros. Ou seja, o dado pessoal do correntista, ele deve ficar em absoluta segurança, em absoluta guarda da instituição financeira. Nós não podemos esquecer que a operação existente entre correntista e banco se trata de uma relação de consumo. Se existir qualquer tipo de situação envolvendo dados pessoais que tenham sido vazados pelo banco, ainda que o cibercriminoso tenha se valido de uma nova tecnologia que burlou esse sistema de segurança do banco, a ele também é atribuída essa responsabilidade. Quando nós temos aí um vazamento de dados envolvendo relação de consumo, o banco, no caso, né, como nós estamos mencionando, ele responde objetivamente. Então, não adianta ele mencionar depois, olha, eu adotei todas as medidas de segurança, no que diz respeito à proteção de dados, mas o meu sistema foi burlado. A partir do momento que nós temos uma relação de consumo, ele responde. Mas, sem sombra de dúvidas, a proteção de dados, no que diz respeito à segurança, sobretudo em operações bancárias, é um ponto extremamente importante, extremamente relevante e que, naturalmente, você já deve ter acompanhado, ele vem sendo muito utilizado em propagandas dos próprios bancos, né? Nós vemos aí todos os dias diversas propagandas de bancos, instituições financeiras, demonstrando a importância da proteção de dados. Claro, Walter, que essa importância ela não pode ser somente no papel, ela deve ser eficaz, deve ser demonstrada, porque se ela não for demonstrada, se existir uma violação envolvendo proteção de dados, a responsabilidade passa a ser do banco. É importante em determinados horários, principalmente à noite, a pessoa que sabe que vai utilizar o seu cartão para passar um PIX, utiliza apenas um cartão, transporte apenas um cartão para evitar até mesmo de sofrer algum tipo de assalto e ser obrigado, portanto, aí a utilizar, portanto, aí desse expediente de fazer transferência. É importante também se observar neste ponto, doutor Rafael. Com certeza, Walter. Inclusive, uma das medidas, né, adotadas pelo Banco Central diz respeito a um prazo, né, em que o usuário ele não consegue realizar transações acima de R$1.000. Né? No período entre 20 horas e 6 horas, né, da manhã, qualquer correntista não conseguirá utilizar ou realizar transações via PIX acima de R$1.000. Isso exatamente para evitar aí a incidência, ou para tentar diminuir a incidência de crimes. Né? Nós sabemos que a grande maioria dos sequestros, por exemplo, sequestros relâmpagos, ocorrem no período noturno. Né? Então, exatamente tendo acesso a essas informações, o Banco Central entendeu por bem que esse valor fosse reduzido até para evitar que o prejuízo, não que o prejuízo seria, né, do consumidor, né? Nós já dissemos aqui que esse prejuízo acabará sendo arcado pelo banco. Mas esse ponto que você mencionou é muito importante, porque quando nós temos aí mais de uma ferramenta para a realização de transação bancária, então hoje nós temos o celular que realiza qualquer tipo de compra, transferência, realiza o próprio PIX, nós temos os cartões bancários, né, cartão de crédito, cartão de débito, enfim, é fundamental que a pessoa ela tenha meios de restringir o acesso a terceiros. Então, olha, eu sei que eu vou sair à noite, por exemplo, por que que eu vou sair com 4 ou 5 cartões? É só para facilitar a vida do criminoso, né? Caso eu seja vítima de um assalto, olha, você vai se utilizar desse cartão agora, desse cartão agora, desse cartão agora, enfim, né? E aí eu corro um risco ainda maior. Então, é sempre pontual, é sempre importante que as pessoas entendam. Se eu tenho meios de reduzir, né, o meu risco, e um deles é, obviamente, não sair com vários cartões, né? Não sair com muitos dispositivos, até o token, né? Muitas pessoas se utilizam do token para a realização de transação bancária. Então, é sempre muito importante que as pessoas entendam isso, tenham esse tipo de educação no sentido de não facilitar, né? Nós sabemos que hoje em dia, para nós, a situação é muito difícil, mas para o criminoso a situação é bastante tranquila. Né? O criminoso ele nos aborda, ele tem acesso ao nosso celular, realiza uma transação, tem acesso ao nosso cartão, realiza outra transação, e até que nós possamos pedir socorro, nós já sofremos aí um prejuízo que talvez, lá na frente, nós tenhamos que discutir junto à instituição financeira.
doutor Rafael Faben. Foi um prazer ter realizado essa entrevista com o senhor. Então, obrigado pela gentileza, doutor Rafael. Prazer todo meu, Walter. Grande abraço. Para o senhor também. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Se você gostou, curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe.